Ai, eu tô com sono. Shakira, bora acordar que hoje você tem colégio? Ah, não, mãe. Ah, mas você vai. Ah, não, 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 por favor. Você vai sim. Hoje não. Hoje não tem nada de interessante na escola. O primeiro dia é horrível. Mas é claro que tem, se não fosse interessante, não existia o primeiro dia. Ah, mãe, por favor, me deixe em paz. Eu quero dormir. Tá bom, tá bom. Só hoje, por favor. Eu nunca mais te peço nada. Ah, esqueci de falar. Sabe Bruno daqui do quarto andar? Ele caiu na mesma sala que você. E ele já tá indo, viu? Ele vai hoje. Cara, adivinha quem acordou toda linda, maravilhosa e hidratada? Isso mesmo, a Gisele Bündchen, porque eu é que não fui. Triste realidade. Olha a cara da pessoa. E é por isso que eu vou começar usando esse gel de limpeza da Mary Kay. Quem vê assim até pensa que eu tô sendo patrocinada, mas não, gente. Eu comprei tudo com meu rico dinheirinho. Eu gosto muito de limpar meu rosto com esse gel, porque eu acho que ele deixa bem limpinho mesmo. Agora eu vou pegar esse esfoliante aí. Eu acho ele muito bom, gente, muito bom. E eu confesso que eu só passo na área do nariz, porque ele limpa profundamente o meu nariz. Dá aquela esfoliada boa pra arrancar todos os pontos negros, aqueles pontinhos pretos, né? Que é cravo. Então, olha só como é que fica bem limpinho, gente. Bem branquinho e super lisinho. Recomendo muito. E agora eu vou pegar o leite de cabra, eu chamo isso aí de leite de cabra. Ele justamente vai hidratar a pele, amaciar, né, depois dessa confusão toda. Olha o estado do cabelo da pessoa. Só Jesus na causa. Vou pegar um defrisante, como vocês sabem, eu não gosto de dar prancha no cabelo, isso aí acaba com o cabelo da pessoa. Pra não ficar igual a Samara Morgan do filme O Chamado, gente, que horror. Agora eu vou amarrar o cabelo pra justamente fazer a maquiagem e o cabelo não atrapalhar. Você vai usar um primer, o primer que você quiser e que você tiver na sua casa. Tô feliz da vida, valeu? Agora eu vou pegar aí um protetor solar e misturar com a base. Além de você ficar com a pele protegida dos raios solares, você vai ter a base com a cobertura mais leve, que é mais interessante para ir pro colégio, né, gente? Ninguém quer parecer que tá rebocado logo de manhã cedo, né? Vou pegar a mesma base e colocar na olheira para ela dar uma cobertura melhor. O pó de banana, gente, que eu ensinei no kit de maquiagem caseiro. Vou deixar o link pra vocês verem aí. Tô usando pra selar a base. E agora eu vou fazer a sobrancelha, que eu já falei que eu amo essa parte. Vamos adicionar valor à maquiagem com um corretivo bem clarinho pra levantar essa sobrancelha e ficar com aquele olhar matador. Agora eu vou pegar o pó, gente. Esse pó aí, ó, pra você passar na sua pálpebra. Você fazendo isso, você vai conseguir esfumar qualquer sombra com facilidade, até com o dedo mesmo, ó. Eu tô usando esse blush aí, chocolate da Max Love. E ó, olha a facilidade, gente. Isso aí é dica da amiga, viu? Pra você levar pra vida toda. Agora vamos pegar um lápis bem preto. Esse daí é o melhor que eu já vi. Ele tem um lado que é lápis e o outro lado esfumador. Que o que vai facilitar, né? A gente tá com pressa, tem que estudar. Então, já vou dar uma esfumada aí, sem precisar perder muito tempo. Maquiagem assim leve, sabe? Pra você não ficar parecendo que tá querendo provocar as pessoas. Olha, esse rímel aí eu achei ele um pouco fraco, então vou adicionar talco nos meus cílios pra poder engrossar, né? E dar aquele efeito de cílios postiços. Porque tenho certeza que vocês não vão poder usar cílios postiços de manhã, que sua mãe não vai deixar. O rímel tá seco, gente. Bora botar soro. Quando você botar soro, já volta ao normal tudo de novo. Já tira a secura do rímel. Então olha só como se eles ficaram de boneca, gente. Arrasou! Agora eu vou passar um lip balm porque a boca tá ressecada. E quando eu for passar o batom por cima, vai deslizar mais fácil e vai ficar mais levinho. Porque eu tô aplicando com o dedo também, pra ficar mais leve mesmo, gente. Esse aí é o blush da Ruby Rose que eu tô passando pra ficar mais saudável. E como vocês sabem, gente, agora eu vou soltar o cabelo. Eu vou pentear ele de novo, normalmente. E agora você pode estar adicionando bijuterias, né? Choker, pulseira, um brinquinho, na humildade.
pra chamar a atenção do seu crush, pra... Me nota, querido! Meu cabelo tá uó, picale talco nele pra ele ficar logo sequinho. E é isso, o vídeo vai acabando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Até o próximo. Tchau, tchau!